Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto, eu falo direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM 4x4, bastidores da mecânica 4x4, porque a nossa automecânica é especializada em caminhonetes, pessoal. Mas devido à procura, demanda dos clientes, abrimos o atendimento para carros, os famosos carros pequenos, automóveis. Se bem que o caminhonete também é um automóvel, né? Porque ela se move automamente. Claro, precisa de alguém controlando, mas ela é um automóvel. E para isso, contratamos mais dois mecânicos dessa linha leve, que é o China e o Messias, mas a gente faz de tudo aqui, beleza? E eu quero mandar aquele abraço, sabe para quem? Para quem? O nosso inscrito número 1, o Gildo, cara. É difícil um vídeo que não tem um comentário dele, um ou dois ou três comentários dele. E sempre é um dos primeiros a comentar, se não o primeiro. E nesse vídeo aqui, ó, número 72, foi aonde ele disse que o nosso canal, ele buscava um canal como o nosso, de caminhonete, gostou da nossa seriedade. Foi por causa deste comentário, neste vídeo, que eu fiquei pensando a respeito do nome do canal, e eu acrescentei bastidores da mecânica 4x4. Beleza, galera? Beleza, Gildo? Então, pessoal, se hoje nós somos o BDM 4x4, o Gildo tem muito mérito nessa decisão. Tranquilo? E para começarmos o canal bastidores da mecânica 4x4, nada melhor do que uma SW4 Station Wagon 4x4 da Toyota. Revisão de 70 mil, o cliente ligou ontem. Ele ligou ontem agendando, tá até o agendamento da revisão aqui, ó. 3876 SW4, revisão de 70 mil. Muito bem. Ele fez o agendamento, galera. E eu perguntei pra ele, existe algum inconveniente? Ele falou, não, tá tudo tranquilo, tudo certo. Beleza. Tá bom. Aí fizemos uma revisão normal, óleo e filtro. Mas para nossa surpresa descobrimos que tinha um vazamento neste ponto. Tá vendo o vazamento antigo aqui? Essa mancha de óleo. O que que era aqui, galera? A arruela de vedação de alumínio estava esmagada. O esmagamento dela passou do aceitável e estava vazando óleo na arruela de alumínio aqui. Toda porca, pessoal, de vedação numa carcaça de alumínio, de ferro, precisa de uma arruela, tá? Arruela de vedação. Foi trocada a arruela aqui e aqui também. Aí em cima foi colocado porque que a gente aproveitou, removeu a arruela que estava com defeito e trocamos o óleo original Toyota aí, que vocês viram no vídeo de ontem. E aqui na traseira igualmente, pessoal, só que estava vazando no de cima e o óleo estava bom, ó, até metade de óleo aqui, tá vendo? E o cliente não percebia, era só aquele merejado que cria aquela poeira, a poeira vai acumulando aqui. A gente limpou, trocou a arruela e fizemos o serviço. 70 mil quilômetros, pessoal, essa SW4. Mais um defeito que tinha nesse carro, pessoal, foi aqui na parte de terminal de direção. Terminal, articulação, foram colocados novos. Por quê? Tava com folga, Neto? Não, não tava com folga. O que aconteceu? Teoricamente, quando ele fez um alinhamento anterior, o alinhador deixou folgada essa porca, ela ficou solta. E ficou a articulação ficou dentro do terminal, jogando dentro do terminal. O que aconteceu? Estragou a rosca do terminal de direção. Mesmo que a gente apertasse aqui, isso é por experiência própria, se a gente apertasse o terminal, ainda assim ocasionaria, poucos quilômetros depois, a folga. A gente fez o que? Solucionar o problema, afinal de contas é revisão. A gente trocou a peça, mandou o carro para o alinhamento, acabou de chegar do alinhamento. Agora, pessoal, como vocês estão percebendo pela iluminação, são quase 5 horas da tarde. Graças a Deus, mais um dia. Eu não consegui fazer vídeo de manhã devido à correria e algumas pendências. Mas enfim, estamos trabalhando aí, galera. Mas o BDM não pode falhar, beleza? Então, me enchi agarrado aqui naquele gol, pessoal, da colisão. O cliente autorizou o serviço. Empenou o amortecedor, como vocês sabem, tem que trocar os dois. Então a gente vai trocar os dois amortecedores. O Messias tá montando aqui. As outras peças, Messias, tá lá do carro? Tá lá, tá tudo desmanchado.
Vamos lá ver, pessoal, o que que empenou? Não empenou só a bandeja não, pessoal. Empenou bandeja, amortecedor e articulação. A articulação levou? Ah, beleza. A articulação levou, galera. Mas ela empenou também. Já chegou a bandeja nova. Chegou a bandeja nova, você tinha que ser trocado. A roda que ele trouxe, uma roda usada. Aqui, ó. Articulação, pessoal, ela vai nesse ponto, né? Precisa daquela ferramenta especial que vocês já viram trocando. E aí vai ser colocada ali a articulação. O menino chinês deve estar trocando o cubo ali. Tira o ventilador aí pra nós, mexina, fazendo favor aí. Tira o ventilador aí, fazendo favor. Pessoal, essa aqui é a famosa sala de justiça, tá, pessoal? Mas ela tá meio bagunçada mais do que o normal, porque nós estamos fazendo uma revolução na oficina. Aí vai ser tudo organizado. Olha as prateleiras novas que estão sendo construídas aí no chão. Daqui a pouco eu mostro, tem três montadas ali já. Que aqui o menino chinesinho tá trocando o cubo do carro. Você viu, quebrou dois parafusos aqui. Com certeza esse cubo empenou, pessoal. Não é nem pelo toco dos parafusos, é pelo empeno mesmo. Empenou, tem que trocar. E colocando um rolamento novo. Beleza? Olha os parafusos aqui. Olha o velho aqui. Foi, empenou, quebrou dois parafusos na pancada. Com certeza esse cubo tem empenado. Então é o tipo de, se você não troca essa peça, o que acontece? Você vai ficar trocando o disco de freio, trocando de freio por causa de empeno, e nunca vai ficar bom o carro. Então troca o cubo, que fica nota 10. Tranquilo, turma? Aqui é as ferramentas do pedreiro, pessoal. Já era o meio pedreiro. Aqui, ó, três prateleiras prontas. Já virei e já tá usando também, já. Já tá usando. Essas aqui estão quase prontas. Já pintar de vermelho, ó, as prateleiras, que a gente tá organizando tudo, fazendo, montando uma autopeça, enfim, dando aquele talento, pessoal. Aqui, pessoal, um Ford Fox. O cliente trouxe para trocar a água do radiador. E o arrefecimento, pessoal. Se tem um item negligenciado na manutenção, eu acho que é o arrefecimento, né? É impressionante como as pessoas andam, a água vira barro dentro do sistema e não... E ninguém corrige, fica por isso mesmo. Enfim, nesse caso aqui, esse cliente pegou esse carro agora e está corrigindo o carro. A gente mexeu no cabeçote dele e colocamos água limpa, fez tudo. Quando o carro andou alguns quilômetros, sujou todo o barro. Parece que o reservatório foi trocado no dia que trocou o cabeçote. Como é que tá? É impressionante a sujeira que fica dentro do bloco do motor, galera. Esse carro foi colocado aditivo, trocado água, tudo, a menos de 5 mil quilômetros. E olha a cor do reservatório. Já foi pedido um reservatório novo. A gente está pedindo, colocou um limpa radiador. Já colocou dois. Estamos fazendo aquele enxague no radiador, com a própria água do radiador, o próprio sistema de arrefecimento. E com esse sistema de arrefecimento, a gente coloca o limpa radiador, aquece o carro, dá uma volta, funciona por alguns 10 minutos, tem o manual de instrução do produto, tira a água fora, coloca mais um pouco de água, coloca o limpa radiador e faz isso até que saia limpo. Depois a gente vai colocar aditivo, vai trocar o reservatório novamente, para que essa tentativa, pessoal, que é uma tentativa, porque se tem uma coisa que é difícil de limpar é arrefecimento. Lá naquelas galerias do cantinho do bloco, vai criando barro, criando lodo, criando água, vai decantando, né? E ela vai, o ferrugem do bloco, porque ficou muito tempo andando sem aditivo, um carro, enfim. Não deixa chegar assim, pessoal. Você faz só, troca o seu aditivo enquanto ele tá rosinha, verde, amarelo, azul, não importa a cor. Troca o aditivo do seu carro na quilometragem específica, ou do manual do fabricante, ou da indicação do fabricante do aditivo. Tranquilo, pessoal? E aqui na Hilux 2.8 2001, pensa num tanque de guerra, pessoal. É um carro, eu desmonto esse carro, eu fico olhando como ele é robusto. Ele mantém todas as características do carro. E agora desmontou tudo, pessoal. Tá faltando alguma coisinha, amortecedor, alguma coisinha ali, mas já tirou o semi-eixo fora para lavar. Vê se mexe aqui. Tiramos as bandejas.
superior e inferior. Soltou o aditivo do o fluido de freio aqui já, ó. A gente soltou o fluido do freio. Para quê? Para lavar, para trocar o fluido. Vai ser feita uma troca total, pessoal, de fluido desse carro. Troca total. Na traseira, pessoal, cadê a traseira da Hilux? Hã? Tá só o famoso oco. A gente tirou tudo, pessoal, na traseira aqui, ó. Tudo! Tudo! Olha aí. Fizemos aqui. Ficou só no assoalho. Olha que imagem impactante. Tiramos tudo. Vamos desmontar todas as peças. Vão passar por um processo de limpeza, higienização. Olha o assoalho aqui. Vamos entrar dentro da caminhonete. Olha, dentro da Hilux aí, pessoal. Os bancos. Forro de porta. Porta-objeto. Painel. A alavanca do freio de mão. O volante. É isso aí, ó. Olhando a caminhonete por baixo. Aqui a o assoalho, o buraco da alavanca do câmbio. Muito bem. Como vocês podem ver, a gente tirou tudo a parte de baixo do carro aqui. Vamos dar uma geral de limpeza e higienização, pintura. Enfim, o que for preciso fazer aqui, o cliente falou, pode fazer. Algumas peças vão ser pedidas da concessionária. Então, pessoal, vai se transformar numa relíquia daquelas... Relíquias nota 10 mesmo. Relíquia, coisa linda. Aí a Hilux 2001, 2.8. Se essa caminhonete tem um defeito, chama-se motor, pessoal. O motor dela é 2.8 litros, mas tem apenas 77 cavalos. Então, para dar 100% e 20 por hora, tem que ser numa banguela muito banguelosa. E aqui é a S10 do motor, pessoal. Começou a desmontagem do motor. Mas primeiro vamos tirar o cabeçote fora. Já foi colocada a ferramenta de fasagem, colocou no ponto. Tá o kit de ferramenta ali, ó, laranjadinho. E olha só, pessoal, para tirar esse cabeçote, foi necessário. Capô é de prata. Não, para tirar o cabeçote, capô não. Se bem que vai tirar o motor, mas tirou o capô, tirou a parte da churrasqueira aqui, aquela grelha que vai abaixo do para-brisa. Tirou o hidrovácuo. Para quê? Para dar espaço para fazer a manutenção do carro. E agora vai ser feita a remoção do cabeçote. Ainda assim, falta algumas pendências ali. O Alex está acabando de desmontar a turbina ali. Já tirou o coletor de admissão. Está no descape agora. Fazendo uma verdadeira devassa nesse carro também. Mas nesse carro aqui, porque é necessário. É preciso tirar desmontar metade do carro para tirar uma determinada peça. É por isso que a mão de obra, pessoal, tem que ser de excelência. Já pensou refazer uma mão de obra dessa? Deus me livre. Não. Repreenda essa palavra em nome de Jesus. Aqui as peças. A churrasqueira, a grelha, coletor de admissão, defletor do radiador, hélice, a bateria, o hidrovácuo, enfim. A gente vai desmontando e jogando em cima. Claro, essas peças aqui também passarão por um procedimento de limpeza e higienização, pessoal. Quando forem voltar para o carro. Nesse momento ainda está em desmontagem. Quando está no momento de desmontagem, elas ficam assim mesmo. Beleza, turma? Voltando aqui, o chinê. Desmontou o câmbio já todinho da... Michê quer fazer barulho. Faz um barulho aí, Michê. Pode fazer um barulhinho. Faz aí. Michê tá querendo fazer barulho. Aqui, pessoal, o câmbio desmontado. Tá vendo aí, ó? Ontem vocês viram ele desmontado. Ou melhor, vocês viram ele desmontando. Todo sujo. Empresteado de barro. Agora tá prontinho aqui, ó. Só esperando as peças novas, ó. Tudo lavadinho, montadinho, desmontadinho. Pronto para receber, pronto para começar a montagem. Assim que chegar as peças novas, ó. Tudo devidamente limpo, ó. Menino chinês usou querosene para limpar as peças do câmbio. Olha aí. Esse menino chinês também, né? Por isso que toda hora ele pede um querosene, meu Deus do céu. Para lavar as peças. Pessoal, se tem uma coisa no mundo que não se compara, isso se chama mão de obra, pessoal.
Mão de obra não se compara. Eu já expliquei em outros vídeos. A mão de obra é algo que não se compara. Por quê? Porque existem mecânicos que sabem fazer o serviço. E modéstia à parte é o nosso caso. E aqueles mecânicos que conseguem fazer o serviço. Os mecânicos que conseguem fazer um serviço é um perigo para a sociedade. Então, pessoal, quando você for levar seu carro fazer algum tipo de manutenção, leve em mecânicos que saibam fazer o serviço. Aquele ágil ali, o cliente deixou aí e viajou. E então ele viajou e trocou o para-brisa, fez uma parte de suspensão. Enfim. Aqui a L200 do motor. Essa L200, pessoal, está em fase de orçamento. A gente já pediu, já fez a lista de peças, estamos orçando para o cliente. Está em negociação. Se for feito o motor, a gente faz um vídeo especial dela, desse motor aí. 4D56, motor Mitsubishi 4D56. O pessoal já pediu esse motor aí no canal. Se der certo esse serviço, a gente faz um vídeo especial dessa montagem aí. Tranquilo, galera? Então, turma, vamos dar uma olhada agora na fachada, como é que tá ficando? Então, vamos. Olha lá a fachada nova. Os números de telefone sendo pintados ali. Agora ficou aí, pessoal, assim, ó. Águia Automecânica, especializada Toyota e Mitsubishi. Beleza, turma? As duas logomarcas ali colocadas. A mão desenhada. Todo mundo elogia aquela mão ali, ó. O pessoal pergunta pra mim. Quem teve a ideia? Eu falei, olha, modéstia à parte, foi eu que tive a ideia. E eu peguei a imagem da internet. Demorei um pouco para achar, né? Porque você tem que ficar buscando, né? E ali, pessoal, aquele pedaço que vocês estão vendo ali vai ser a ampliação do barracão, onde a gente vai fazer um undercar da Águia. O que é undercar? É a parte de baixo do carro. Ali vai ser um alinhamento, balanceamento, montagem de pneu. Lá naquele local da ampliação lá. Para quê? Porque eu quero fazer todo o serviço dentro da oficina. Eu quero que o carro chegue. O plano para esse ano 2020, pessoal, que eu acredito que vai até o final do ano agora. Estamos no mês 8 já. O plano nosso aqui, plano 2020, é ter uma oficina completa na parte de revisão. O carro vai chegar aqui, alinhamento, balanceamento, montagem de pneu. Como vocês viram, por exemplo, aquele Gol ali, já tem que montar um pneu. Ele precisa montar um pneu para trocar aquela roda lá que amassou. Ou seja, se tem a máquina ainda, a gente já faz aqui, já ganha mão de obra. Porque eu vou comprar a máquina é para trabalhar, galera, é para faturar, não é para fazer caridade, não. Entendeu? Então, mas tudo para melhorar a qualidade do serviço. Tanto no faturamento quanto na fazer tudo aqui dentro. Um profissional que atenda os padrões Águia de atendimento, de procedimento técnico. Um profissional que esteja debaixo da minha visão, eu consiga ver o que ele está fazendo, corrigir, fazer do meu jeito. Eu prefiro assim, galera. Afinal, nós estamos 17 anos aí com a oficina, pessoal. 17 anos, galera. Abrimos ela em abril. Janeiro, fevereiro, março. Março de 2002. Se eu não me engano, foi dia 4 de março de 2002. A gente abriu a Águia. Era a Águia Autosserviço. Falando nisso, pessoal, a Águia Autosserviço. Tô preparando aquele vídeo especial dos 50. Vídeo especial dos mil inscritos. As imagens que eu tenho da oficina, daqui, enfim. Eu espero que vocês gostem. Consegui captar todas as imagens agora, já estão em JPEG no meu notebook. Agora eu vou montar o clipe, beleza? Vai ser como um clipe de imagem, com música e tudo. Feito com muito carinho, pra gente comemorar essa marca importante dos mil inscritos. Eu acho que essa marca dos mil vai ser mais importante do que a dos 10 mil, dos 100 mil, do 1 milhão de inscritos, né não, Gildo? O Gildo falou em 1 milhão de inscritos. Não! Foi o Ailton Barbosa. E falou que a gente vai chegar a 1 milhão de inscritos. Rumo a 1 milhão de inscritos. Então, pessoal, estamos aí juntos. Investindo na empresa, investindo no canal. Tempo, dedicação. Por enquanto, trabalhei com as armas que eu tenho em mãos. Essa é uma grande, como eu posso dizer para vocês, uma grande lição na vida, pessoal. Não espere uma oportunidade 100% perfeita. Ela não existirá. Sabe por que eu digo isso? Das poucas vezes que eu trabalhei fora do ramo automotivo, eu trabalhei na loja de material esportivo. E nesse lugar, chegava na segunda-feira, eu era
o sempre pronto do lugar, o Aspone. E chegava na segunda-feira, aparecia aquelas senhoras, senhores, mulheres, na faixa dos 30, 40 anos, querendo comprar toda aquela indumentária para fazer algum tipo de atividade física. Aí se fosse fazer ginástica, comprava roupa, comprava calça lá. Eu lembro de uma senhora, uma jovem senhora, ela entrou lá, o vendedor falou assim, é hoje que eu faturo. Cara, dito e feito, ele vendeu para ela uma calça, umas três calças de lycra, mini blusa, toalhinha, viseira, outro negócio de amarrar no cabelo, uma chuquinha para prender o cabelo, um marca-passo, sei lá, um marca-passo. Algo que põe no pulso para medir a pulsação do coração, para medir os batimentos cardíacos, para medir quantos quilômetros ela andou, ou correu, ou enfim, quantos quilômetros... Naquela época era caro esse tipo de aparelho, caríssimo, hoje é barato, tem até aplicativo grátis para pôr no celular. Naquela época não tinha, mas eu tô falando de 93, 94 isso. E aí aquela senhora levou, comprou dois ou três tênis, um negócio assim, levou aqueles montes de negócio embora, saiu rindo. Aí ele falou assim, ó, semana que vem tá tudo jogado fora isso aí. Ele falou, é igual esteira, você compra esteira para virar cabide. Falei, cara, é brincadeira. Toda esteira você compra para virar cabide, né? O que eu quero dizer com isso, pessoal? Que o dia que você se decidir a fazer uma atividade física, comece, verdade, mas comece com a roupa que você tem e com o tênis que você tem. Não, Neto, eu tenho só um que chute. Pois comece com o que chute. Não, eu tenho uma camisa só do Palmeiras, então vai com essa camisa do Palmeiras aí. Ah, o short do Flamengo, vai com o short do Flamengo. Tudo bem, gente, eu sei que é Palmeiras e Flamengo, eu estou fazendo graça só, entendeu? Faça com a roupa que você tem, com o tênis que você tem. Não vá inventar de comprar todo um equipamento para começar algo que você não começa. Tudo aquilo que você não faz hoje, você não vai fazer amanhã. E tudo que é preciso uma decisão interna sua, não adianta você vir com fatores externos. Por exemplo, se dedicar a uma atividade física é muito mais interno, a dedicação é muito mais interna do que um equipamento de ponta. Então você primeiro começa. Depois que você começa, vem a inspiração. Mais uma verdade para a vida, pessoal. Não espere a inspiração para começar. Comece sem inspiração. Deixa eu ficar pro lado da oficina, né, galera? Eu falando um monte de coisa e mostrando um terreno velho feio daquele ali. É até melhor que eu com meu braço aqui, ó. Então, pessoal, não espere a inspiração para começar algo. Comece algo que a inspiração vem. Vocês viram naquele desenho, naquele vídeo da coleção de carros que tinha alguns desenhos? Pois é, impressionante. Quando começava o desenho, começava a inspiração. Aqueles ali são os melhores desenhos. Tinha mais desenho, eu desenhava bastante. Aí eu parei, agora eu parei. Mas, com certeza, você começa e a inspiração vem. E tudo que for interno, pessoal, tudo que for, comece, comece. Quer fazer uma caminhada? Quer fazer uma atividade física? Começa com o que você tiver, com o tênis que você tiver, com a calça que você tiver, que aí com certeza vai vir a inspiração, vai vir a dedicação depois, e aí você vai comprando os equipamentos. Por exemplo, o canal do YouTube. Eu falei com algumas pessoas, tem que comprar uma câmera, comprar um pedestal, comprar isso, comprar aquilo. Eu falei, cara, eu vou começar um canal, gravando no celular, o microfone, aquele primeiro microfone foi ganho, aí eu vi que ele não estava mais legal, comprei esse outro microfone que veio naquele kit YouTube que vocês me viram, viram o unboxing dele aí. Então o que acontece? Eu primeiro comecei o canal, o canal atingiu a primeira meta dos 1.000 inscritos. A partir daí eu comecei a investir no canal. E aí, pessoal, quando o canal tiver seus 10.000 inscritos, tiver alguma rendinha, aí eu vou pegar toda a renda do canal e vou reverter para ele, comprando uma câmera, fazendo propagandas no próprio YouTube, na internet, no Kogo, enfim. Mas tudo isso depois que o canal começar a bombar, para ver também, pessoal, às vezes a exigência de dar atenção para os inscritos, pessoal, que eu acho que uma coisa muito importante é isso. Tem que dar atenção para os inscritos. Tem que dar atenção para vocês. Perguntas que vocês façam, pedidos de algum vídeo, enfim, tem que dar atenção. E acho que esse é um dos pilares do sucesso de um canal de YouTube. Beleza? Então, principalmente um canal temático, um canal técnico como esse, um canal de mecânica. Então, turma, vamos encerrar por aqui, senão vocês vão me chamar do... Quem que falava muito mesmo? Aqueles discursos longos? Eu nem me lembro. Mas, enfim. Espero que vocês gostem. E
antes de encerrarmos, deixa eu ver se o seu nome está na lista dos inscritos aqui. Peraí, deixa eu olhar. Não, pessoal. Depois de tanto esforço, seu nome ainda não está na lista dos inscritos, pessoal. Não faz isso. Se inscreve no canal. Se inscreva no canal. Ativa o sininho. Dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Beleza, turma? Fiquem com Deus e aquele abraço do BDM 4x4.